Ah, que foi que fez? Ele que começou aqui, ó. Mini Cooper foi o Brasil aqui na praia. Ah, muito bem. Rio de Janeiro aí, ó. Estamos aqui na na Avenida Atlântica, esse rio lindo. Olha lá, lá está o pão. Lá está o Pão de Açúcar. Eita, vamos ver. Pronto, aqui é o Rio de Janeiro. Aqui é o Rio de Janeiro. Tá ali aliando com o autor ali, ó. Pronto. Beleza. Rio de Janeiro. Cidade maravilhosa. Pronto, aqui é o coração do Brasil. A cultura passa aqui, a beleza passa aqui. Tá aí, ó. Ai, ai. Rio de Janeiro. Esse trabalho artístico aqui, maravilhoso. Depois voltamos. Vai lá. Fala com o Thales aí, vai lá. Aê, beleza. Desembargador aí, bronze. Tá beleza, nota 10. Peraí. Viva o Biratã. Ah, muito bem, Bira. Você tá por dentro. Ah, pegou lá o Pão de Açúcar. Ainda pega aqui o Cristo aqui na frente. Beleza? Dê tchau. Aí, as meninas aqui, essas mulatas lindas aí. Essas imagens do Rio de Janeiro, aqui na Avenida Atlântica. Esse rio misterioso, esse rio mágico. Né? Esse rio mágico. Olha aqui, ó. Os bistrozinhos. Banheiro bom pra quem quiser ir, ó. Os banheirinhos aqui no subsolo, é isso. Você tem na Bahia banheiro nas nossas praias. Está aí o rio. Você esquece o mundo. Você esquece o mundo. E hoje teve um solzinho nublado, né? E as pessoas passando, correndo, andando. É isso. Rio de Janeiro. Ok? Ok. Todo metódico. É, Benjamin. Andando na Avenida Atlântica. Avenida Atlântica. Avenida linda. Alfred Hitchcock. Aqui na área também. Nosso amigo Dorival Caymmi. É tu. Morrendo mar, nas ruas, minha jangada vai sair do mar. Vou trabalhar, vou bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meus companheiros também vão voltar. E a Deus do céu vamos agradecer. Minha jangada vai sair pro mar. Vou trabalhar, meu bem querer. Se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer. Meus companheiros, lá, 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 lá. E a Deus do céu vamos agradecer. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Havia uma pedra. Ai, que saudade eu tenho de Itabira. É, meu jovem amigo. Beleza. Velho Drummond. Bem, meu jovem. Ele era amigo de Mário Quintana. Esses que atravancam o meu caminho, eles passarão. Eu passarinho. Beleza? Valeu, meu jovem amigo. José, para onde a festa acabou? E agora, José? José, para onde? Valeu, imortal, meu jovem amigo. Poeta sendo reverenciado aí, ó. Todo mundo quer reverenciar o poeta, é isso.
Beleza. Vai tirar a pé. Oh. Ei, Marzão, lindo. Várias montanhas aí. Meu Deus, como é que pode ter tanta montanha perto do mar? Alô, Drummond de Andrade. Uma água de coco aqui na Avenida Paulista. O nome da banda é a banda Estral. Estral, o Estral tá com X, aquele Estral. O casamento das montanhas com o mar. De Pelotão, né? Olha aqui, olha, quando eu conversei com o Diné, quando ele chegou aqui na rádio, ele falou: tô acabando de compor e fiz uma música para um cara que vai agora arrebentar sozinho. E disso você vai falar daqui a pouco, porque pede mãe, pra gente logo abrir os favores aqui dentro. Cá estamos aqui, ó. Tem um certo policiamento. Só brincando na praia um pouquinho. Eis o rio lindo. Aqui um detalhe, o pessoal joga frescobol, mas se alguém vier aqui para a praia, para a areia, tem uma rede que protege para não bater nos banhistas, né? É isso aí, a cidadania aqui no Rio de Janeiro. É isso aqui, é essa não tem essa bicicleta aqui? Tem uma rede. Não sei se dá para ver aqui, ó, né? As pessoas respeitarem os outros que estão ali. Só brinca sem ofender quem vier ficar deitado aqui. É assim. Ei, Rio de Janeiro, vamos aqui no sul. Essa parte da zona sul é bonita. Não sei lá como é que tá na favela, mas aqui tá aí. Isso serve de exemplo para nós. Beleza, Rio de Janeiro, ó. Nesta tarde e noite de luzes, olho e palavras, o sodalício, o Soterovório Branco, homenageia os recipiendários por ordem alfabética, Aleixo Belório, Cícero Sena, Raul Chaves Filho, além de conceder o título de membro honorário ao confrade Astor ou Astor, como chamam alguns, eu prefiro Astor, me lembra do argentino Astor Piazzolla, atual presidente da Academia de Educação da América. Portanto, amigos, estamos em casa. A festa se amplia através das presenças ilustres de todos, testemunhas históricas dessa efeméride que vai se perpetuar nas fotos e filmagens que certamente ganharão as redes sociais e tudo será divulgado na Bahia, no Brasil e no mundo, pois com o sadio e futurista advento dos satélites, o planeta está ao alcance das mãos, como prova aqui o confrade Luiz Cláudio Guimarães, usando seu celular, é isso que nos mantém em contato com o mundo. Bastando para isso, como fez o contrário, ex-presidente Luiz Cláudio, ligado no celular ou computador. O confrade Cícero é amigo de longas datas, desde os tempos da Faculdade de Direito da UFRGS,
onde quase sempre nos sentávamos próximos um do outro e muitas vezes, confesso, pesquei nas suas provas. Aluno, estudioso e atento, só não podíamos colar nos testes do direito penal, pois o saudoso mestre Raul Chaves, pai doutor Raul Chaves Filho, também empossado nesta feliz ocasião, que coincidência, ou Jesuscidência, não nos dava oportunidade. Sempre vigilante e exigente, chegava e dizia no quesito tal: fale sobre a aplicação da pena em 10 linhas. E se escrevêssemos em 11 linhas, poderíamos ter a resposta anulada. Isso. Na ocasião, o professor Raul era um dos principais juristas criminalistas da Bahia e do Brasil. E vinha para nossas aulas sempre com seu bonito terno de linho branco, para ser mais claro. Peço venha ao nobre presidente, também à tolerância da ilustre plateia, para fazer uma pequena digressão afetiva, repetindo as palavras de mim também, mestre nosso pai, do nosso presidente Silvio, nosso professor saudoso Silvio Farias, que falou sobre nosso mestre Raul Chaves. Foi um homem de tal forma dedicado à advocacia da liberdade e ao estudo da ciência penal, que Silvio Faria, outro fraterno amigo de toda a vida e também mestre na UFBA, em discurso em sua homenagem na própria Faculdade de Direito, afirmou, aspas, falar-se de Raul Afonso Nogueira Chaves como advogado é se traçar o perfil modelado da espécie. Ele encarnava o destemor, a disposição de luta contra todos os obstáculos, pois mantinha, acima de tudo, o compromisso moral da defesa dos direitos do seu liberado. Sofreu muito, Raul, por ser corajoso, como é óbvio, eis que feriu muitos interesses, contrariou muitas vontades, suscetibilizou muitas vaidades. Acrescente-se a tudo isto ter sido ele alvo da inveja. E aqui vai o trabalho do mestre de Vitória, que nos fala sobre a inveja. Talvez menos dos colegas que daqueles que, devendo julgar, não entendiam que a superioridade intelectual de Raul era um elemento fundamental para a formação do ente de justiça, e a tomavam como uma agressão às suas próprias mediocridades. A réplica que ele desferia contra o julgamento incorreto, ou mesmo eivado do pecado original da má intenção, era contundente, deixando cicatrizes indeléveis, com os notórios efeitos da restrição do espaço natural. Raul Chaves, pai do doutor Raul Chaves Filho, também empossado nesta feliz ocasião, que coincidência, ou Jesuscidência, não nos dava oportunidade. Sempre vigilante e exigente, chegava e dizia no quesito tal: fale sobre a aplicação da pena em 10 linhas. E se escrevêssemos em 11 linhas, poderíamos ter a resposta anulada. Na ocasião, o professor Raul era um dos principais juristas
criminalistas da Bahia e do Brasil. E vinha para nossas aulas, sempre com seu bonito terno de linho branco, para ser mais claro. Peço vênia ao nobre presidente, e também à tolerância da ilustre plateia, para fazer uma pequena digressão afetiva, repetindo as palavras de um também mestre nosso, pai do nosso presidente Silvio, nosso professor saudoso Silvio Farias, que falou sobre nosso mestre Raul Chaves. Foi um homem de tal forma dedicado à advocacia da liberdade e ao estudo da ciência penal, que, quando me dirijo ao amigo Cícero, costumo dizer que rico ri à toa. Companheiro de muitas jornadas, em certa época da nossa vida universitária, já fomos cunhado e na fase azul de nossa juventude pintamos o céu de Cícero. Mas apesar da grana que tem, o confrade Cícero é rico de generosidade, empresário de sucesso, empreendedor, e faz questão de dizer, também sou escritor. Em síntese, foi presidente da Associação Comercial de Porto Seguro, presidente da ABIH de Porto Seguro, Associação Brasileira da Indústria Hoteleira da Bahia, presidente da ABIH Nacional, conselheiro da Associação Comercial de Porto Seguro, Associação de Hotéis do Estado da Bahia, dentre outros. Como diz José, não podemos dizer tudo que seríamos cansativos à paciente e generosa plateia. Foi também cofundador e presidente do Instituto Porto Velho de Hotéis, e foi presidente da Academia de Letras de Porto Seguro, membro da Academia de Letras ALP da Bahia, membro do Conselho Diretor do Projeto Axé, membro do Conselho do Salvador. Boa noite a todos, muito obrigado pela presença.